Olá pessoal, seja muito bem-vindo ao canal Samila Crochê. Na aulinha de hoje eu venho finalizar esse tapete que a gente começou ele na videoaula anterior. Eu fiz toda a base dele e a primeira aulinha, para quem não está encontrando, eu vou estar deixando no primeiro comentário desse vídeo fixado para vocês terem acesso à primeira parte, tá bom? Todas as informações, como materiais, medida e peso, tá na primeira parte do vídeo. Eu tive que dividir, pessoal, porque tá bem explicadinho, o vídeo ficou um pouco longo e eu fiz em duas etapas, tá bom? Vamos lá na primeira parte, confeccione toda a base, depois voltem aqui. É só vocês irem no primeiro comentário desse vídeo. Vou pedir mais uma vez a vocês que não é inscrito, se inscreva no nosso canal e compartilhe para que mais artesãs possam estar encontrando aqui o meu trabalho no YouTube, pessoal. Vai me ajudar demais, tá bom? Compartilhe com aquela amiga crocheteira que gosta de crochê assim como nós, tá bom? Eu vou deixar vocês agora com o passo a passo dessa lindeza e no final do vídeo deixa um comentário para mim. Gostou da peça? Confeccionou? Tá bom? Vamos lá pro nosso passo a passo. Pronto, pessoal, depois que a gente trabalhou toda a base, né, a videoaula já tá disponível no canal. Eu separei a base porque é uma base bem detalhada que a gente vai estar utilizando em mais trabalhos aí, tá? Eu vou vir agora com o fio branco, ó, que é o peça branco, e vou vir aqui, ó, no primeiro pontinho aqui, onde eu iniciei, e aqui, ó, eu vou puxar o fio, vou subir duas correntes, e o que a gente vai fazer aqui, pessoal, é só um ponto alto sobre cada ponto que a gente tem, tá bom? Ó, eu só vou fazer o contorno de ponto sobre ponto em toda a nossa lateral. Nem vai aumentar nada, nem vai diminuir, ó. Só um contorno mesmo. Essa carreirinha vai ser uma carreira toda de ponto alto. Vocês vão trabalhar assim, um ponto alto sobre cada um, até chegar aqui, aí eu volto. Pronto, pessoal, fiz aqui, ó, um ponto alto sobre cada um. Aqui, ó, a gente tem um espaço de correntinha. Eu vou introduzir a minha agulha e vou trabalhar um ponto alto aqui, ó. Essa carreira, como eu falei pra vocês, vai ser toda de ponto alto. Aqui, ó, na parte oval, eu não vou fazer aumento. A gente só vai fazer um contorno, ó, de ponto sobre ponto. A gente vai fazer, ó, e ficar com uma carreirinha toda cheia. Vocês vão trabalhar aí em todos os pontos aqui dessa carreira anterior, só contornar aqui com o fio branco, ó, ponto sobre ponto, até a gente chegar aqui, pessoal, no nosso último pontinho da parte oval, aí eu volto. Prontinho, pessoal, fiz aqui, ó, um ponto alto sobre cada um, sem aumento nenhum. Chegado aqui, ó, no último ponto, fiz um ponto, nesse espacinho de uma corrente, trabalho um ponto. Chegado na lateral, a gente vai trabalhar um ponto alto sobre cada pontinho da nossa lateral. É só um contorno mesmo, ó. Onde tem corrente, a gente faz um ponto também, ó. E assim, ó, eu vou fazer toda a nossa lateral até chegar no final do último ponto aqui dessa lateral, aí eu volto mais uma vez. Vamos. Prontinho, pessoal. Fiz aqui, ó, um ponto alto sobre cada ponto da lateral até chegar no último. Venho aqui nesse espacinho de corrente, trabalho um pontinho nele. Chegando aqui na parte oval, a gente só vai fazer um contorno sem aumentar nenhum ponto. Trabalhando aqui, ó, um ponto sobre cada ponto que a gente tem. Eu vou fazer assim, ó, até eu terminar, contornar aqui toda a parte oval, ponto sobre ponto, até chegar nesse último ponto aqui, aí eu volto. Prontinho, pessoal, fiz aqui um ponto alto sobre cada um. Cheguei no último ponto alto da parte oval. Eu vou vir aqui agora nesse espaço de corrente, vou fazer um ponto alto. Agora eu pulo a primeira, venho na segunda corrente aqui, ó, finalizo com um ponto baixíssimo. Eu vou cortar esse fio porque eu vou vir com o fio nesclado. Pronto, pessoal, ó, cortei o fio, vou fazer uma corrente, ó, já cortei aqui o fio. Agora eu vou vir com o meu barbante nesclado, ó, e vou vir aqui onde eu cortei o fio mesmo. Vou introduzir aqui. E aqui, ó, o primeiro ponto puff. Pronto, pessoal, depois que eu inserir aqui o fio, eu vou fazer uma carreira de ponto puff. Só vou iniciar e vocês vão fazer em toda a peça. Eu vou fazer só uma correntinha e vou vir aqui, ó, no mesmo espaço e vou pegar três laçadinhas e vou deixar todas na agulha. Feito isso, eu pulo um ponto e venho no próximo. Puxo, pego uma laçada e passo aqui por dentro de todos. Primeiro ponto puff. Feito isso, eu faço duas correntes. Eu venho aqui, ó, entre o ponto puff e o ponto baixo. E vou pegar aqui, ó, três laçadinhas para outro ponto puff. Vou pular um ponto e venho no próximo, puxo, tiro aqui, ó, eu deixo só duas alcinhas, agora eu tiro essas duas,
tá? Vai ser assim os pontos puff. Trabalho duas correntes de espaço, venho aqui, ó, entre o ponto puff e o ponto baixo, e novamente, primeira laçada, a segunda e a terceira. Eu pulo um ponto e venho no próximo. Puxo o fio para frente, pego uma laçada, tiro deixando duas. Agora eu tiro essas duas e vai ficando assim, ó. E vou fazer assim por toda a peça, pessoal, ó. Duas correntes de espaço. Venho aqui, ó, embaixo do ponto puff, entre o ponto puff e o ponto baixo novamente. Primeira, segunda laçada, a terceira. Pulo um ponto e venho no próximo. Puxo o fio, pego uma laçada, tiro deixando duas. Agora eu tiro essas duas laçadinhas. E assim, pessoal, a gente vai contornar toda a peça, ó. Duas correntes de espaço, pego uma laçada dessa aqui embaixo, ó. Primeira laçada deixo na agulha, a segunda e a terceira. Pulo um ponto, já no próximo. Puxo o fio, pego outra laçada, tiro todas essas alcinhas, deixando duas. Agora eu tiro essas duas alcinhas. E assim, pessoal, a gente vai fazer por toda a peça, ó. Feito o ponto puff, duas correntes de espaço. Pego uma laçada e venho aqui embaixo, ó. Primeira laçada deixo, a segunda laçada deixo e a terceira. Pulo um ponto e venho no próximo. Puxo o fio para frente, pego outra laçada e tiro, deixando só duas. Agora tiro essas duas. Se o ponto de vocês for muito apertado, vocês podem fazer com quatro laçadinhas o ponto puff. Feito isso, duas correntes, venho aqui embaixo de novo, ó. Primeira laçada deixo, a segunda e a terceira. Pulo um ponto, venho no próximo. Puxo o fio, pego uma laçadinha, tiro essas alcinhas, deixando duas. Agora eu tiro essas duas. E assim, pessoal, vocês vão fazer por toda a extensão da peça, tanto na lateral quanto na parte oval. Se vocês tiverem dúvida, é só vocês voltar o vídeo e fazer novamente junto comigo, tá bom? Façam assim, que daqui a pouco eu volto com a próxima carreira. Prontinho, pessoal, fiz toda a sequência aqui, voltei, ó. Aqui, pessoal, não sobrou nenhum pontinho alto. Meu último ponto baixo ficou aqui, não tem nada. Fiz duas correntes. E aqui eu vou iniciar o meu ponto puff, ó. Três laçadinhas. Agora, eu vou vir dentro dessas alcinhas aqui, ó. Vou introduzir a minha agulha saindo aqui por trás, ó. Dentro do ponto puff. Vou puxar. Vou passar essa laçadinha aqui. E deixo duas alcinhas. Agora, eu tiro essas duas. Pra finalizar aqui, pessoal, vou fazer só uma corrente. E venho nessa primeira correntinha desse ponto puff, ó, e faço um ponto baixíssimo. Uma corrente já cortei o meu fio. Agora, pessoal, eu vou vir com fio branco de novo, que é o barbante peça. E vou vir bem aqui, ó, mais ou menos na altura aqui dessa divisão. Vou vir aqui e vou introduzir o meu barbante. Eu vou subir duas correntes para um ponto alto. E venho no próximo espaço, faço, perdão, no mesmo espaço, faço outro ponto, ficando com dois pontos. Pego uma laçada, vou no próximo espaço, direto, ó, sem correntinha nenhuma, e trabalho dois pontos. Pego uma laçada, vou no próximo espaço, dois pontinhos, ó. Para cada alcinha aqui, ó, da minha lateral, eu vou fazer dois pontos, ó, para cada uma. Pego uma laçada, dois pontos na próxima. Pego uma laçada, dois pontos. E assim, ó, com esse contorninho, fazendo dois pontos em cada alcinha do ponto puff, eu vou contornar até chegar na divisão aqui novamente, aí eu volto. Pronto, pessoal, vim fazendo aqui, ó, dois pontos sobre cada alcinha, ó, vou até desmanchar essa, até chegar na altura da divisão aqui, ó, dois pontos, dois pontos. Quando eu chegar já na alcinha aqui, ó, depois dessa divisão, eu vou intercalar. Numa alça, eu vou fazer três pontos. Na próxima alça, eu vou fazer dois pontos. Na próxima alça, eu vou fazer três pontos. Na próxima alcinha, eu trabalho dois pontos. Na próxima alça, eu venho e trabalho três pontos. Na próxima alça, dois pontos. E na próxima, três. A gente vai intercalando assim toda a nossa parte oval. Numa alça, eu trabalho dois,
na próxima 3 pontos. Numa alça 2, na próxima 3, e assim a gente vai contornar até chegar na altura da divisão aqui entre a parte oval e a nossa lateral, aí eu volto. Pronto, pessoal, eu intercalando, ó, no alça eu faço 3, na outra 2, 3, 2, e fiz o contorno em toda a minha parte oval, ó, tá perfeita a nossa base. Eu parei um pouquinho antes aqui, ó, parou com um bloquinho de 2 pontos, não tem nada. Eu venho aqui na altura, ó, da divisão e vou começar aqui, ó, 2 pontos. Tá vendo, ó? Ficou 2 seguidos, não tem nada, ó. No próximo, 2 pontos. No próximo, 2 pontos. Na próxima alcinha, 2 pontos. E assim, novamente, a gente vai contornar com 2 pontos para cada alcinha dessa daqui, pessoal, ó. Até a gente chegar novamente na divisão aqui, ó. Na altura, ó. A alcinha pegou bem na altura. Aí eu volto. Pronto, pessoal, fiz aqui 2 pontos em cada espacinho, eu nem vou contar quantos a gente ficou. É pra vir mais ou menos aqui no rumo aqui, ó, entre a parte oval e a lateral, a gente para e depois a gente começa a intercalar, ó. No alcinha, eu trabalho 3 pontos. Na próxima, eu trabalho 2. Na próxima, 3 pontos. Na próxima, eu trabalho 2 pontos. E assim, intercalando, a gente vai contornar toda essa parte oval. Numa alça 3, na próxima, 2 pontos. Na próxima, 3 pontos. Na próxima, 2. E assim, vocês vão terminar toda essa carreirinha, aí eu volto pra gente começar a próxima. Vamos lá. Prontinho, pessoal, eu vim intercalando, ó, no alça 2, no próximo 3, 2, 3 e terminei minha carreira. Aqui, ó, na minha última alça, eu terminei com 2 pontos. Vim aqui, ó, pular a primeira vez na segunda corrente, finalizo com um ponto baixíssimo, faço uma corrente e já cortei o fio. Eu vou vir novamente com o fio chantilly e vou introduzir aqui onde eu cortei o fio mesmo e essa carreira não vai ter aumento. Tanto na parte oval quanto na lateral, vai ser só ponto sobre ponto. A gente vai fazer uma carreirinha de ponto alto de novo, ó. Duas correntes, venho aqui, ó, e trabalho um pontinho alto sobre cada um. Vocês vão fazer esse contorninho, ó, pra gente ficar com uma carreirinha da cor da base, ó. E se vocês quiserem fazer um tapete mais estreito, é só vocês tirar essa carreira e já pra carreira de ponto baixo, tá? Se por acaso vocês quiserem mais estreito, porque não vai mudar a quantidade de ponto. Eu vou trabalhar aqui, ó, um ponto alto sobre cada ponto que eu tenho. Tanto na lateral, quanto na parte oval. Quando eu chegar aqui onde eu fiz 3 pontos, eu só vou fazer ponto sobre ponto. E assim vocês vão fazer até chegar aqui, aí eu volto. Prontinho, pessoal, fiz aqui um ponto alto sobre cada ponto, sem aumentar nenhum ponto, tá? Cheguei aqui no meu último ponto, fiz um ponto sobre ele. Venho aqui onde eu iniciei, pular a primeira vez na segunda corrente, finalizo com um ponto baixíssimo. Vou subir uma correntinha para um ponto baixo, e essa carreira é outro contorninho, ó. Pra gente começar o nosso acabamento em toda a extensão dessa carreira, eu só vou trabalhar aqui, ó, um ponto baixo sobre cada ponto alto da carreira anterior. A gente vai fazer isso tanto na lateral quanto na nossa parte oval, ó. Só um ponto baixo sobre cada pontinho, pra gente começar a trabalhar a primeira carreirinha do nosso acabamento, ó. E assim, pessoal, vocês vão contornar novamente em toda a extensão da nossa peça, tanto na lateral quanto na parte oval. Não arroche muito aqui, ó, não aperte, perdão, não aperte muito o ponto, tá? E vocês vão fazer até chegar aqui, aí eu volto. Prontinho, pessoal, nessa carreira eu trabalhei um ponto baixo sobre cada ponto alto, ó, fiquei com uma carreirinha toda de ponto baixo. Chegando aqui, ó, fiz o último ponto baixo, venho nessa correntinha aqui, ó, que eu fiz para ser um ponto baixo, faço um ponto baixíssimo. Agora, as carreiras vai ser tudo repetição. Eu vou fazer um pouco e depois vocês vão fazer em toda a extensão, porque a parte oval e a lateral não muda. Duas correntes para um ponto alto, venho no próximo ponto e trabalho um ponto alto. Duas correntes, eu vou pular 3 pontos e venho no meu quarto. Eu vou fazer um V, que é um ponto alto,
cinco correntes e um ponto alto no mesmo espaço. Formou V, duas correntes, eu pulo três pontos e venho no meu quarto. E novamente, faço um bloquinho, ó. Dois pontos, cada um em um pontinho alto de base. Duas correntes, pego uma laçada, eu vou pular um, dois, três, venho no meu quarto ponto. Vou fazer o meu V, que é um ponto alto, cinco correntes e um ponto alto no mesmo espaço, formando o V. Duas correntes, pego uma laçada, pulo dois, três e venho no quarto ponto. Faço um ponto alto. No próximo, meu segundo ponto. Formei o bloco. Vai ficando assim, ó. Se o ponto de vocês for muito, um pouquinho mais largo do que o meu, façam quatro correntinhas, mas eu acredito que vai ficar bom. Feito o bloquinho, duas correntes. Pulo três pontos e venho no meu quarto. Faço o Vzinho, que é um ponto alto, cinco correntes e um ponto alto no mesmo espaço. Duas correntinhas de espaço. Pego uma laçada, pulo três pontos e venho no meu quarto. Faço um ponto alto. No próximo, meu segundo ponto. Formado o bloquinho. Formou o bloco, vou repetir o Vzinho. Duas correntes, pego uma laçada, pulo dois, três e venho no meu quarto. Pulo três pontos e no quarto eu faço o V, que é um ponto alto, cinco correntes. E um ponto alto no mesmo espaço. Feito o Vzinho, duas correntes, pulo três pontos, venho no meu quarto e faço o bloquinho, um ponto alto, e no próximo meu segundo ponto. E assim a gente vai intercalando, ó. Um bloco, um Vzinho, um bloco, um Vzinho, até terminar toda a carreira, ó. Feito o bloquinho, duas correntes, pego uma laçada, pulo três pontos e venho no quarto. Faço o meu V. Sempre o V vai ser um ponto alto, cinco correntes e um ponto alto no mesmo espaço. Feito o Vzinho, duas correntes, pulo três pontos e venho no meu quarto e faço o bloquinho de dois pontos, cada um em um ponto alto de base. Eu já cheguei na parte oval e vou continuar a mesma coisa. Duas correntes, pulo três pontos, venho no meu quarto, faço um ponto alto, cinco correntes e um ponto alto no mesmo espaço. E com essa repetição, vocês vão trabalhar toda a extensão da nossa peça até chegar aqui. Se você tiver dúvida, é só voltar ao vídeo e continuar fazendo aí junto comigo, tá bom? Eu vou terminar essa carreira e já volto com a próxima. Prontinho, ó, fiz toda a repetição daquela sequência. Eu voltei faltando dois vezinhos porque eu vou modificar um pouco eles aqui para adaptar. Fiz duas correntes, vou enrolar o fio, vou pular um, dois, três, venho no quarto ponto. Faço um ponto alto para um vezinho. Cinco correntes. Pego uma laçada e eu vou fazer adaptado. Ao invés de eu fazer junto, eu venho no próximo pontinho aqui para mim eliminar. E vou fazer um ponto alto. Vai ficar assim, ó. Fica o Vzinho, só que em pontos diferentes. Duas correntes, pego uma laçada, eu vou pular um, dois, três, venho no quarto ponto. Faço um ponto alto e no próximo outro ponto. Duas correntes, pego uma laçada, eu vou pular um, dois, três, venho no quarto ponto. Trabalho um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Enrolo o fio e venho no próximo ponto para a gente eliminar. Não vou nesse, vou no próximo e faço um ponto alto. Duas correntes. Eu vou pular um, dois, três. Sobrou quatro pontinhos aqui, ó. Eu vou pular, pula a primeira, venho na segunda corrente, finalizo com um ponto baixíssimo. Pronto, pessoal. Eu só adaptei esses dois vezinhos aqui, ó, fazendo eles em pontinho diferente. Não tem mais adaptação. Eu vou começar uma sequência e vocês vão fazer em toda a nossa peça. Vou vir para o próximo ponto com um ponto baixíssimo. Uma corrente. Vou pegar uma laçada, venho dentro do V. E aqui, ó, eu vou fazer 10 pontos aqui dentro. Pronto, trabalhei 10 pontos no Vzinho, uma corrente. Se o ponto de vocês for muito pequeno, apertado, façam duas. Eu vou fazer o meu com uma, eu pulo esse primeiro ponto, venho no segundo, trabalho um ponto baixo. Uma corrente, enrolo o fio na agulha, novamente dentro do V, a gente vai fazer 10 pontos, ó. Três, quatro,
5, 6, 7, 8, 9 e 10. Trabalhado 10 pontos, eu faço uma corrente e venho em cima do bloquinho. Sempre pulo o primeiro ponto, venho no segundo, ó, e faço um ponto baixo em cima dele. Uma corrente só, dentro do vizinho de novo, 10 pontos. Feito 10 pontos, uma corrente, vou repetir, eu venho em cima do bloco, pulo o primeiro, venho no segundo ponto, um ponto baixo. Uma corrente, enrolo o fio na agulha e no vizinho seguinte, perdão, novamente 10 pontos. Trabalhado 10 pontos, uma correntinha só de espaço, vem em cima do bloquinho, pulo o primeiro, vem no segundo ponto, um ponto baixo. Uma corrente, dentro do vizinho de novo, 10 pontos. E essa, pessoal, vai ser a repetição. 10 pontos dentro do V, uma corrente de espaço, vem em cima do segundo ponto do bloquinho, um ponto baixo. Uma corrente e 10 pontos dentro do vizinho. Vocês vão fazer isso até chegar aqui, aí eu volto nossa próxima carreira. Vamos lá. Prontinho, pessoal, fiz aquela repetição em toda a minha peça, até aqui onde eu tinha feito aquela adaptação, eu trabalhei igualzinho em toda a extensão da peça. Chegado aqui, ó, uma corrente, bem em cima dessa correntinha aqui, faço um ponto baixíssimo. Uma corrente, já cortei o fio. Agora, pessoal, eu vou vir aqui, ó, com o fio laranja, pra gente fazer outra carreirinha, ó. Eu vou pular o primeiro ponto e venho no segundo aqui, ó. Vou introduzir a minha agulha assim e vou puxar o meu fio aqui, ó, pra gente trabalhar pontos aqui por de trás, pra fazer um relevo aqui nesse acabamento, ó. Fiz um nozinho. Vou puxar aqui, ó, pulei o primeiro ponto, vim no segundo, vou puxar, vou subir duas correntes para meu primeiro ponto alto e uma pra virar, uma de espaço. Pego uma laçada, vou no próximo ponto, eu laço ele, ó, puxo o fio e trabalho um ponto alto aqui por detrás, ó, ficando assim. Fiz dois pontos, agora eu vou fazer uma corrente, vou pegar duas laçadas e venho no próximo ponto aqui, ó, vou fazer um ponto alto duplo aqui por detrás, ó. Uma corrente, pego duas laçadas, vou no próximo ponto, laço ele aqui, ó. Novamente, um ponto alto duplo. Faço duas correntinhas agora e vou descer trabalhando com essa mesma sequência, ó. Pego duas laçadas, venho nesse ponto aqui, ó. Faço um ponto alto duplo aqui. Uma corrente, pego duas laçadas, venho no próximo ponto, trabalho um ponto alto duplo. Uma corrente agora, pego uma laçada e faço um ponto alto só aqui, ó. Uma corrente, vou no próximo ponto e faço um ponto alto. Ó, aqui sobrou o primeiro e último ponto de cada lado. Feito isso, eu enrolo o fio na agulha, pulo o primeiro ponto, venho no segundo, pegando ele assim, ó, trazendo a minha agulha aqui por detrás e vou começar, ó. Vou trabalhar um pontinho alto. Se o ponto de vocês for mais pequeno do que o meu, podem fazer uma correntinha de espaço aqui para pular para o próximo. Eu não vou fazer, ó. Eu vou fazer, ó, uma corrente no próximo ponto, pegando aqui por detrás, trabalho outro ponto alto. Uma corrente, quando eu trabalhar dois pontos, eu pego duas laçadas e faço aqui no próximo um ponto duplo. Uma corrente, pego duas laçadas, vou no próximo, novamente um ponto alto duplo. Agora eu trabalho duas correntes, pessoal. Pego duas laçadas. Vou no próximo ponto. Faço um ponto alto duplo. Uma correntinha agora. Pego duas laçadas, vou no próximo ponto, trabalho outro ponto alto duplo. Uma corrente agora, venho nesse próximo ponto, ó, pegando ele aqui por detrás, trabalho um pontinho alto. Uma corrente, pego uma laçada, vou no próximo ponto e trabalho um ponto alto.
sobrou, ó, aqui é um pontinho. Aqui a gente fica, ó, com dois pontos altos, dois pontos duplos, faço duas correntes, trabalho dois pontos duplos e dois pontos altos normais. Aqui, ó, sempre separado por uma corrente, só aqui que eu faço duas, tá vendo? Feito isso, pessoal, ó, se o ponto de vocês for muito pequeno, faço uma correntinha, eu vou vir direto, ó, vou pegar uma laçada. Já pulo o primeiro ponto, laço aqui, ó, passando a agulha aqui, trazendo a agulha aqui por detrás, já faço meu primeiro ponto alto. Feito o ponto alto, eu já trabalho uma corrente. Pego uma laçada, vou no próximo ponto, trabalho meu segundo ponto. Uma corrente, pego duas laçadas e aqui, ó, vou fazer o meu ponto alto duplo, ó. Feito o ponto alto duplo, uma corrente, pego duas laçadas, faço o meu outro ponto alto duplo. Ó, fiz um lado do leque, agora eu vou fazer as duas correntes para descer aqui, ó. Faço as minhas duas correntes, pego duas laçadas, ó, venho nesse próximo ponto, pegando nele aqui por detrás, um ponto alto duplo. Uma corrente agora, eu só faço duas aqui, ó, pego duas laçadas, vou no próximo ponto, um ponto alto duplo de novo. Uma corrente só, vou no próximo ponto, trabalho um pontinho alto. Uma corrente, vou no próximo ponto e trabalho um ponto alto. Aqui, pessoal, ó, sobras, eu pulo sempre o primeiro e o último também. Vou fazer só mais uma vez, ó. Feito isso, eu enrolo o fio na agulha, venho no próximo motivo. Eu tenho 10 pontos. Pulo o primeiro, venho aqui, ó, e laço esse segundo e faço o meu primeiro ponto alto aqui. Uma corrente, vou no próximo ponto, trabalho um pontinho alto. Uma corrente, pego duas laçadas e trabalho meu primeiro ponto alto duplo aqui, ó. Uma corrente, pego duas laçadas, venho aqui e trabalho o meu segundo ponto alto duplo, ó. Agora eu faço duas correntinhas e vou repetir isso tudo aqui, ó. Pego duas laçadas, venho aqui, ó, faço um ponto alto duplo. Uma corrente agora, pego duas laçadas, vou no próximo, faço um ponto alto duplo. Uma corrente, venho no próximo, trabalho um pontinho alto. Uma corrente, vou no próximo, trabalho um ponto alto. Pego uma laçada e já vou repetir no próximo motivo. E isso, pessoal, já fiz quatro, ó, vocês vão repetir por toda a extensão da peça. Eu vou fazer o meu e já volto com a última carreira, vamos lá. Prontinho, pessoal, trabalhar aquela sequência em toda a minha peça. Cheguei aqui, ó, fiz o último ponto alto, vem aqui, ó, pula a primeira, vem na segunda correntinha desse pontinho aqui, ó, e finalizo com um ponto baixíssimo aqui. Fiz uma corrente, já cortei o fio. Agora eu vou vir com o fio branco pra gente terminar aqui a última carreirinha. Vou começar uma carreira de repetição e vocês vão fazer em toda a peça. Eu vou vir nesse espacinho aqui, ó, e vou colocar aqui o meu barbante branco, ó. Vou puxar, vou subir uma, duas, três, quatro correntes. Eu vou vir na primeira corrente aqui, vou fazer um ponto baixo, formando o primeiro picô. Venho no próximo espaço, trabalho um ponto baixo. Agora, eu vou fazer três correntes. Eu vou vir aqui, ó, antes do pontinho baixo aqui, ó, e vou fazer um ponto baixo aqui. Venho no próximo espaço, um ponto baixo. Três correntes. Novamente, pessoal, eu vou fazer o ponto baixo aqui, ó. Aqui debaixo do picô, ó. Feito três correntes, eu volto aqui embaixo do picô, ó. Puxo e faço um ponto baixo. Vou para o próximo espaço, faço um pontinho baixo. Aqui, assim, ó, fica mais firme fazendo o ponto baixo aqui embaixo do picô, ó. Vou fazer seis correntes. Feito seis correntinhas, eu venho aqui, ó. Eu sempre venho antes do meu ponto baixo aqui, aí faço um pontinho baixo. Venho no mesmo espaço e trabalho outro ponto baixo, que esse aqui é o picô central, ó. Faço três correntes e venho aqui, ó, antes do pontinho baixo e faço outro ponto baixo. Vou nesse espacinho, trabalho um ponto baixo. Três correntes, venho aqui embaixo do picô, ó, antes do ponto baixo, trabalho um ponto baixo. No próximo espaço, um pontinho baixo. Três correntes, novamente volto aqui, ó, trabalho um ponto baixo. No último espaço, trabalho um pontinho baixo.
Em cada motivo vai ficar assim, ó. Seis pontos baixos, seis, perdão, três picôs, menor, um maior e três menor. Feito isso, pessoal, a gente pula direto para esse próximo intervalinho aqui direto, ó. Faço um ponto baixo. Aí eu vou subir, ó, uma, duas, três corrente. Aqui, ó, eu venho nesse. Fiz aqui as três correntes, pessoal. Eu volto aqui, ó, antes do meu pontinho baixo aqui, aí faço um ponto baixo. Vou para o próximo espaço, ponto baixo. Três correntes. Sempre volto aqui, ó, antes do meu ponto baixo. Aqui, ó, eu volto aqui, ó, antes e venho aqui, ó, ponto baixo. Vou no próximo espaço, um pontinho baixo. Três correntes. Volto antes do meu pontinho baixo, ó, faço um ponto baixo aqui. Vou nesse espaço que tem duas correntes, faço um ponto baixo. Aqui eu vou trabalhar seis correntes. Volto aqui, ó, antes do ponto baixo, ó, o ponto baixo tá aqui, eu volto aqui, ó, no cantinho antes dele, ó, e faço um ponto baixo aqui, fica atravessado mesmo, ó. Volto no mesmo espaço, trabalho outro pontinho baixo. Três correntes, volto aqui, ó, nesse último ponto baixo que eu fiz, e laço ele e faço um ponto baixo. Vou no próximo espaço, trabalho o meu ponto baixo, novamente. Três correntes, sempre volto, ó, e laço o último ponto baixo. Vou no próximo espaço, um ponto baixo. Três correntes, volto e laço o último ponto baixo, faço um ponto baixo. Vou no último espaço e trabalho um pontinho baixo. Olha, pessoal, como vai ficando lindo. Feito isso, ó, eu já pulo já pro próximo motivo, já com um ponto baixo. E vou repetir a mesma sequência, ó. Três correntes, laço sempre o último ponto baixo que eu fiz, ó, e trabalho um ponto baixo. Venho no próximo espaço, um ponto baixo. Três correntes, laço sempre o último ponto baixo, ó, eu faço um ponto baixo meio que atravessado aqui, ó, faço um pontinho baixo. Três correntes, volto, ó, e laço o último ponto baixo. Vou nesse espaço, trabalho um ponto baixo. Seis correntes, volto aqui, ó, laço o último ponto baixo. Faço outro ponto baixo no mesmo espaço. Três correntes. Laço o último ponto baixo, faço um pontinho baixo. Vou no próximo espaço, trabalho um ponto baixo. Três correntes, laço sempre o último, ó, faço um ponto baixo. No próximo espaço, um pontinho baixo. Três correntes, volto e laço o último ponto baixo nele, e nesse último espaço, um pontinho baixo. E vai ficando assim, pessoal. Já vemos direto aqui, ó. No próximo motivo, e já vou repetir essa mesma sequência que eu fiz aqui, ó, com vocês. Em todos os bicos aqui, ó, do nosso tapete, vocês vão fazer assim, eu vou fazer o meu e já volto. Se vocês tiverem dúvida, é só voltar ao vídeo. Vamos lá. Prontinho, pessoal, fiz aqui, ó, o contorno na minha peça com picôs. Chegando aqui, fiz o último picô, venho aqui, ó, e faço um ponto baixíssimo aqui nessa primeira corrente. Faço uma corrente e já cortei o fio. Agora, eu vou mostrar o resultado para vocês. Prontinho, pessoal, tá aqui mais um resultado de uma videoaula. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, compartilhe esse vídeo. Quem não é inscrito no canal, se inscreva. Vai ter sempre novidades assim toda semana, tá certo? Eu vou ficando por aqui e fiquem ligadinhos no canal. Até nossa próxima aula. Tchau!